Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. E como é que tá essa animação aí, hein, São João? Aqui a gente tá a todo vapor, viu? Porque nessa rua, gente, nunca tem nada. Mas dessa vez vai ter, porque a gente vai fazer fogueira, vai assar milho, a gente vai ter quadrilha, a gente vai colocar as bandeiras. Vai sim, lógico, por que não, hein? Mas não. E então, a gente já tá em clima de preparação para o São João. Ai, meu, olha, tá só Jesus. Enfim, eu vou mostrar tudinho a vocês, um pouquinho de como a gente tá. Mas vocês que estão chegando agora, que estão assistindo esse vídeo, dá aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito. E vem, gente, vem acompanhar essa saga que é a nossa família. E vamos pro vídeo, né? E olha mesmo as invenções. Ele quer puxar as bandeirinhas. A intenção é essa, né? Puxar as bandeirinhas dali do poste pra cá, ó. Pra colocar algumas bandeirinhas, porque pra dar vida, né? Aí a intenção é essa. Kaique tá ali, ó, fazendo desordem. E Léo já tá enfeitando já, porque ele é desse, sabe? Não espera por ninguém. E aí, gente, a gente vai fazer isso. Depois a gente vai fazer a fogueira. Vai colocar a fogueira aqui. E continua a saga. Eita. Caio não segurando. Trabalhar. Leonara também. E Kaique só aperreando. Matou já? Já? A gambiarra. Eu não sei porque eu não tô sentindo segurança nisso. Bora tirando. Para os trabalhadores aí, fazer as bandeiras. Um nó de macaco. O negócio tá feio. Mas ainda tá, ó, tá vendo? É que ele tem que puxar pro outro. E aí, Lampião? Então, ele é o Lampião. Meninas, e aí elas estavam cortando mais bandeira e colando, porque as que tava lá não deu. Eu tô fazendo em gravação porque tava com música aí, pode ser que o YouTube barre o vídeo, né? E aí elas estavam terminando essa outra etapa. Mas, menina, e aí é pra vocês verem como o pessoal tava animado para montar as coisinhas, preparar as coisinhas. Porque, como eu falei para vocês, aqui é parado. Nesse bairro não tem nada. E aí, minha gente, ó como é que tá a situação. Vê os vizinhos tudinho, ó. Vê os vizinhos tudinho ajudar a fazer as bandeirinhas, outros colando, Léo pregando. Agora vai, viu? Agora vai. Gente, é porque nessa rua praticamente não tem nada, sabe? Passa São João, Carnaval, não tem nada nessa rua. Não, aliás, não tem nada aqui onde a gente mora. Aí dessa vez a gente inventou de se juntar e fazer pra amanhã, com a fogueira, a gente ter onde ficar, né? Pelo menos conversando um pouquinho, assando milho, né? E ficou desse jeito. E Leonara tá ali, super empolgada. Já pronta pra ir pra academia. E aqui começou a chover, viu? E aí, Juan? Essa daqui é... Gabi. Gabi também é famosa, viu? Eu vi a Gabi por ali por uns vídeos, viu, Gabi? Eu vi você num shortzinho por ali, viu? E aqui é Leonão, mais famoso da turma. Minha gente, agora tá a saga da fogueira, né? Tá a saga da fogueira, mas detalhe, hoje tá parecendo que vai chover. Olha isso. Tá tudo nublado. Acho que não vai dar certo hoje nesse São João não, viu? Porque com chuva, né? Com chuva não presta. Só presta quando tá seco, né? Sem chover, o Kaique ajudando. Ai, meu Deus, Kaique ajudando. Agora, meu irmão, minha filha, faz uma fogueira. Meu irmão, Martins,
Faz uma fogueira, minha filha, que ela queima a noite todinha. Porque ele faz grande, viu? Ele faz uma fogueira grande. E a fogueira queima a noite todinha, você assa milho com força. Mas Léo dá pro gasto também, sabe? Tá fazendo ninho, é? É, o cara tá cortado ali, já cortou. Minha gente tá assim, ó. As maquiagens. O xadrez aqui predomina, viu? Olha. Não fuja não. E aqui tá as maquiadoras. Leonara. É, né? Era uma vez. Meu Deus, ela sabe que eu preciso ter você. Aí tá uma mesinha ali com algumas comidinhas. Aqui um churrasco. Aqui um milhinho. Um bolinho de milho também. E as outras coisas que ainda vai vir. Aí aqui tem milho pra assar. Tem, viu? Aí aqui uma musiquinha. E não pode nem voltar. Baixa aí, por favor, Léo. Baixa que não vai dar direito. A nossa barraquinha das bombas continua aqui. Na fé, gente. Na fé que ainda sai. Em nome de Jesus. E aqui tem os matutos. E o quê? A nossa fogueira, Tá bom de né? pular fogueira, né? Nossa, essa fogueira foi tão grande, gente, que já acabou. Mas pelo menos, né, o que interessa é a brasa. Não é o fogo, né? Então tudo certo já. E tá assim, ó. Meu tio. Olha a galera. E é isso. Eu aposto no negócio. Não pra tu ficar em pé, né? Toma, Ju. É só, amigo. Ai, Oxe, pai. tá queimando os dedos, é? Tira assim dele. Segura aqui, cara. Vai, cara. Vai. Tirando, chega de lá ficar doido. Ela ficou com medo. Chega de lá ficar. Vou viajar pro interior pra curtir o meu São João. Na beira da fogueira, assa milho, solta fogos e balões. Lá no interior, vou curtir o meu São João. A família reunida na beira do fogueirão. Vou dançar muita quadrilha nesse São João. Como é muito bom ver a galera sair. Meus amores. Olha a cara. Já estamos no outro dia, né? E eu vim finalizar o vídeo só agora, porque ontem choveu, viu, gente? Ontem choveu, toda descabelada. Eu tava ajeitando a bagunça, né? E sempre fica aquela baguncinha pra gente dar o gás, né? Aí eu terminei de cuidar agora das coisas, organizar, né? Vou lavar ali a farda de Léo. Ele vai trabalhar amanhã. E enfim, gente, passando aqui para finalizar o vídeo, né? Foi maravilhoso, todo mundo se divertiu. A gente ficou até 1h30 mais ou menos da manhã aqui com os vizinhos. E depois cada um foi para sua casa e foi super tranquilo, graças a Deus. Eu gostei muito porque como eu não saio para canto nenhum, né? Aí tá em casa, receber os vizinhos, tá bom. Né? Tá bom. Melhor do que ir dormir de 6 horas, 7 horas da noite. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Para aqueles que estão chegando agora,
Sejam todos muito bem-vindos, sejam todos acolhidos, muito bem acolhidos por nós. E a gratidão sempre por você estar aqui comigo, por vocês não me abandonar, por a gente estar crescendo junto nesse canal. Gente, muito obrigada de todo o meu coração. E espero muito que vocês tenham gostado desse meu momento em família. Um beijo e até a próxima.